senhores passageiros, sejam bem-vindos ao Airbus A320-200 da Azul Airlines. Exigente que permaneçam de máscaras o voo inteiro. Estamos iniciando o táxi para a decolagem com destino ao aeroporto de Galeão, Rio de Janeiro, e demais conexões em apoio, em parceria com a Air France. Permaneçam sentados, cintos afivelados, proibido fumar no interior da aeronave. O tempo estimado de voo é de 1 hora e meia. Atentos para as instruções de segurança. Lembramos que para a decolagem as tomadas serão desligadas. Por gentileza, desconectem os seus carregadores. Por sua atenção, muito obrigada. Desejamos a todos um ótimo voo. Prossiga, torre. No início da decolagem, a probabilidade de você esbarcar com turbulência de 100%, então o motor em 100%, não incluindo muito avião, deixe o avião de cruzeiro para o avião a queda. Positivo, torre.
Atenção, seus passageiros, preparar para a decolagem. Knots. Positive rate. Atenção, passageiros, quem fala é seu comandante Luan. Infelizmente passamos por uma forte turbulência, mas está tudo sob controle. Uma boa viagem a todos.
Atenção passageiros, iniciando a aproximação do aeroporto Galeão, Rio de Janeiro, temperatura de 20 graus. É céu nublado e iniciaremos a nossa descida agora. Deixem sua poltrona reta, afivelem seus cintos, não se levantem e não retirem suas máscaras. Preparar para o pouso. 300, minimum 200. 100 above. 100. 70, 50, 40, 20. Retard. Spoilers. Retard. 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 Spoilers. Sejam bem-vindos ao aeroporto Galeão, Rio de Janeiro. Temperatura 20 graus Celsius, horário local meia-noite e 35. Tempo nublado, parceria com Air France para demais conexões. Não se levantem até a aeronave estiver parada no portão. Flaps.
Olá, tripulante! É, você mesmo que está assistindo, gostou do vídeo? Já deixa seu like aí, se inscreve no canal, compartilha com os amigos. É fã de aviação? Eu também sou, meu amigo. E essa aqui foi a gameplay de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Até a próxima viagem que iremos fazer. Para onde iremos? Eu também não sei. Vocês vão descobrir no próximo vídeo. Falou!